vai ser de receitinha. Eu resolvi fazer aqui, meninas, uma receita, um bolo. Essa receitinha é super fácil de fazer. Um bolo de milho de latinha, de conserva. Né, meninas? Então, meninas, bora lá, né, com essa receitinha. Eu vou, menina, responder aqui rapidinho, também aproveitando aqui, né? É uma pergunta aqui das meninas que estão me mandando lá no meu Instagram. Se você não me segue lá no meu Instagram ainda, vou deixar passando aqui, que é @chamasalhaoficial, só ir lá seguir, tá? Aqui as meninas dizendo que, Jô, eu estou entrando no seu canal e você não está postando vídeo mais de customização. Você não vai mais gravar vídeo de customização? Gente, sim, eu vou gravar vídeo de customização. Já expliquei aqui no outro vídeo meu que eu deixei aqui, que eu coloquei, que ainda meu ateliê não ficou pronto, por isso que eu não estou postando vídeo de customização, tá, meninas? Mas eu vou postar, tá? Assim que tudo meu ateliê terminar, aí eu tiver o meu cantinho, eu vou vir postar vídeo de customização. Mas um outro vídeo eu vou tentar fazer aqui mesmo, sabe? Cortar na mesa, na cozinha, essas coisas todas, a roupa, né? Pra poder postar pra vocês, tá? E ela também disse assim: você só tá postando shots de treino. Sim, meninas. Eu postei muitos vídeos de treinos aqui no meu canal, tá? E porque assim, os vídeos que eu tô postando lá no meu Instagram, eu posto aqui também no canal, tá? De treino, com frases motivacional, sabe? Motivando as outras mulheres aí a treinar. Inclusive, eu tô até de roupa de treino, que eu vou treinar ainda, menina, daqui a pouco, tá? Por isso que eu tô de roupa de treino. Mas é isso, menina. De malhar. E por isso que eu vim também, aproveitando esse gancho aqui já, tá? Esclarecendo as dúvidas das meninas aí que me acompanham, que me seguem, minhas amigas aí fiéis, virtuais. Então eu vou fazer esse bolo aqui pro meu esposo, pra Laurinha, que também gosta de bolo, né, Laurinha? E de milho, tá bom, meninas? Vem comigo. Os preparos eu já deixei tudo aqui, tá, meninas? Eu vou começar a preparar este bolo. Vou colocar meu celular aqui. Respondendo essa perguntinha, essa pergunta era da Andressa Andolai. Um beijão pra você, Andressa, que me acompanha, que está aqui sempre comigo, né? E ficou preocupada porque eu não tô gravando vídeo. Mas eu estou gravando vídeo de receitinhas, não tô gravando muitos vídeos de receitinha saudável, menina. Eu vou vir com vídeos saudáveis aqui, receitinha com... uns vídeos de receitinhas saudáveis aqui pra vocês, tá bom? Então, bora lá, vamos deixar de blá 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 e começar a gravar. Bom, meninas, aqui eu vou usar 2 ovos, 1 xícara de trigo, 1 xícara de açúcar, 1 copo americano de leite, 1 latinha dessas conservas de milho, tá? Então, o que eu vou fazer agora, meninas, vou pegar uma colher aqui, né? Pra gente colocar todinho. E eu vou bater, meninas, aqui no liquidificador mesmo, tá bom? O que eu vou começar primeiro, meninas? Com ovos. Ó. Colocar 2 ovos. Eu podia colocar 3, mas vou colocar só 2, tá, meninas? 2 ovos, tá? Ah, tá, menina. Uma colher de manteiga ou margarina, vai de preferência, manteiga ou margarina, de preferência de vocês, tá bom, menina? Uma colher de bem recheada mesmo, de manteiga. Vamos lá. Isso. Agora eu vou vir com o açúcar. Tá, meninas? Vou colocar a latinha de milho. Porque a latinha de milho. Pra você medir o leite, só medir na latinha também, tá, meninas? Se você fizer a medida certinha do leite. E o leite. Não vou colocar tudo o leite, que eu vou bater primeiro pra depois colocar outro. Tá bom, meninas? Então é isso. Agora eu vou bater aqui e roda a vinheta!
Agora, meninas, eu vou colocar trigo. Ó, vou colocar o trigo. Tá? Se ficar muito bem homogêneo, vocês podem estar colocando mais trigo, tá? Eu esqueci, meninas, do fermento. E também tem que colocar o fermento. Só que o fermento eu vou colocar depois, tá, meninas? Venho com uma colher, né? Pra ver aqui como é que tá. Ó, tá bem. Acho que nem vou precisar colocar muito trigo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Ó. A massa tá bem. Nem vou precisar colocar muito trigo, não, ó. Tá vendo, meninas? Agora eu vou colocar o fermento, dar uma batidinha e já vou nutrir a forma. Agora eu vou colocar o fermento, meninas, ó. Colher de chá. Vou colocar 2 colheres de chá de fermentos. Esse bolo, menina, é super fácil de fazer, tá? Facílimo de fazer esse bolo. Gente, eu não bato o fermento, eu só misturo bem mesmo aqui. Tá? Minha forma já tá bem notada. Exatamente isso, meninas, ó. Vai ficar uma delícia esse bolo. Batidinha só para não coisar muito, tá? Agora eu vou untar a forma e já vou vir colocar no forno. Vou assar no forninho elétrico mesmo. Ó, meninas, já untei a forma, né? Montei a forma aqui. Agora eu vou colocar o bolo. Espero que ele não derrame, né, meninas? Espero. Se a gente não tem o milho mesmo, né? A gente vai com milho de conserva. Eu vou raspar aqui dentro. Agora eu vou ligar aqui. Ó, coloquei aqui. E eu vou assar, menina, nesse forninho. Como eu não tenho lugar onde pra pôr o forninho, eu vou colocar o forninho aqui, ó. Vou colocar no forno. E rapidinho ele já vai estar assado. Tá, meninas? E depois que ele ficar pronto, já venho aqui mostrar aqui pra vocês, tá bom? Bom, meninas, o bolo já ficou pronto. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Olha só, meninas. Agora eu vou cortar ele, né, pra ver como ficou esse bolo. Gente, é a primeira vez, lembrando que é a primeira vez que eu faço bolo de milho e latinha de conserva, né, gente? Esses branquinhos aqui em cima é por causa do... Ó, parece que ficou bom. Cremoso do trigo, tá? Da forma. Meninas, olha, tá meio quente ainda. Que delícia! Olha isso, meninas. Gente, e parece que ficou bem macio. Deixa eu experimentar aqui um pedacinho, né? Ficou gostoso. Olha, douradinho assim, esse douradinho do milho. Nossa! Que delícia, meninas. Deixa eu começar a comer. Porque eu tô de regime, né, minha menina? De dieta, não posso, né, comer assim, né, qualquer coisa. Mas eu vou comer pelo menos um pedacinho e tomar meu café. Tá, meninas? Então, meninas, é isso. Espero que vocês... gosto dessa receitinha, super fácil de fazer, tá? Bolo de milho, de latinha de conserva, tá? E fica uma delícia, macio, nossa, tá, ó, tá uma delícia. Eu não tô resistindo, hein, meninas? Não tô resistindo em comer, tá, meninas? Vou vir fazer mais uma vez um convite pra vocês aqui, não se esquecer de se inscrever aqui no meu canal, de ativar o sininho. Nossa, tô até gaguejando. E assinar o sininho pra receber todas as notificações em primeira mão, tá, meninas? Aqui meu canal tem de tudo um pouco, tá? Eu sei que as meninas tá reclamando aí
que as minhas, né, seguidoras que gostam de customização, tá reclamando que eu não tô jogando muito vídeo de customização e de transformação de roupa, mas eu prometo que em breve vai ter sempre mais vídeos de customização, confecção de roupa, tá bom, meninas? Mas agora eu tô jogando vídeo aí de receitinha fácil, de culinária, tá? Coisitas também que tô gostando de fazer, tá bom, meninas? Um grande beijo no coração de vocês. Recado que tá dado, né? Não se esqueça de se inscrever no meu canal, de comentar muito aqui se vocês gostam de bolo de milho, ou se vocês já fizeram, né? Bolo de milho de latinha de conserva. Se não, aqui está a dica que fica maravilhoso, tá, meninas? E super fácil de fazer. Tá bom? Um grande beijo no coração de vocês. Agora eu vou malhar, né? Meu bolo já ficou pronto, né? Esperei assar. Agora eu vou malhar, que eu não posso, né, deixar de malhar, que eu estou aí, ó, já emagreci 6 quilos, estou firme e forte, né, meninas? É, agora eu vou malhar pro resto da minha vida. Tá bom? E tchau! Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.